defesa do Júlio César, né? Aquela história, aquela pergunta, cuida pelo quanto pontos, né? Pode chamar atenção, com defesas assim, claro que pode. Cara a cara, e o Tomes dessa vez, chegando a marcação, fez o quê? Encheu o pé. O Júlio César foi muito rápido, foi muito bem e conseguiu fazer a defesa. Parou Fernando Tomes e Júlio César. Levantamento.